Oi, hoje vou falar sobre um livro chamado Verity, de Colleen Hoover, e você vai terminar esse livro em choque total. Mentiras, obsessão e um manuscrito que ninguém deveria ter lido. Loan foi contratada para terminar os livros de Verity, uma autora famosa que sofreu um acidente, mas ao vasculhar os arquivos dela, encontra uma autobiografia secreta. E ali dentro tem algo monstro. Você vai ler sem respirar. Se você ficou com medo de dormir depois de ler, comenta se gostou.